forte. Não. Bem gostoso. Por isso que eu vi que eu tava sem prendedor. Horrores de prendedor no chão, será? O Scooby às vezes puxa a roupa daí. Oi, o quê? Não, tirou essa... que lixo que eu vou fazer, cavalo de raio. Olha o cachorro no meu celular. Ei. Vem, Pretinho. Oi, oi.
tá forte aqui. Tem que ir lá depois, lá. Depois de tarde, a gente faz um chimarrão e vamos lá ficar um pouquinho com ele. E aí, lá pelas 4, 5 horas, que é a hora que o Misael vai, acredito eu, tá terminando a nossa lanche. E aí a gente fica lá um pouco com ele. Coisa que ele esteja com muita saudade da gente. Lá na Dona Solange vai mais tempo. Hã? Lá na Dona Solange vai mais tempo. Por quê? Porque um monte de coisa tem que fazer. Que monte de coisa não. Vai cedo, seja esperto. Vai cedo, 1 hora que já tá lá, já faz ela começar cedo, né? Sabe, primeiro ela tem que tomar um mate. Tem que tomar um café pra dar aquela sustância. É bem cedo, 1 hora que já tá lá. Senão depois a gente quer bom dia feriado, depois a gente quer sair, depois não vai poder sair. Olha aqui minha meia. Minha meia. Essa daí é do Misael. Mas também é flor pra plantar, né? Você vê que caldo do carrinho. Olha aqui os bichos. Tudo onde tu vai pegar tem bicho. Eu não sei como é que eles não descobriram Aqui. se tem uma mão ainda. Olha aqui. Não, eles estão comendo tudo as minhas coisas. Na hora que eles descobriram. Eles comeram até a rosa da Jéssica. Vez eu vou ter que tirar daqui. Tá muito. Um tá sufocando o outro. Vou ter que trocar.
Gente, eu já terminei de dar uma varrida ali. Agora eu vou aguar aquelas plantas que eu deixei ali, todas as mudas, pra mim tirar do sol. Porque o sol tá extremamente quente. Então eu vou aguar as plantas ali agora. Você vamos a colônia nova, então? Tomar um banho de praia? Tem praia, né? Onde? Ah, não. Só a praia fica aqui, ó. Ah, não. Vou sair daqui pra ir sair na praia. Vou na praia. Ela some, ela tá me misturando. Como é que tá? Mas não é nada, é uma água muito boa. É uma água muito boa lá. Tu olha assim, tu te dá medo, porque parece um rio grande, assim. É. É que agora começa a aquecer, começa a encher, né? Lá na prainha de Candiota. Uma hora, hein? Nós ficamos por azar, né? Tá? Mas eu sair daqui pra entrar na praia da Candiota, nós ficamos por azar, né? Lá vem o cão! 11h66. Lá vem o cão! 4h76. Lá vem o cão! Tá, pode parar de grito. Lá vem o cão! 7h46. Lá vem o cão!
Oi, gente, são 2h30 da tarde, aparecendo por aqui. Tava toda chique e bonita que eu ia arrumar as flores e ia sair, mas vou ter que tomar um banho e tirar essa roupa porque eu não aguento mais de calor. Vou virar a câmera e vou mostrar algumas coisas aqui pra vocês. Bom, aqui falta aguar aquelas ali e aquelas lá. Mas eu varri aqui, varri tudo aqui, coloquei uma água nessas plantas aqui. Aqui tá a terra que nós buscamos no campo e o adubo do pé de pano. Aí tá tudo bem varridinho aqui, ó. Eu enchi aquele galão ali de água, aquele azul. Eu botei o carrinho pra cá por conta que o Douglas botou a casinha do Scooby pra lá. Gente, estendi bastante roupa aqui. Roupa é o que a gente sempre tem. E aí eu arrumei aqui as plantas, ó. Trouxe o carrinho pra cá. Aguei e botei mais terra aqui nas mudas. Ainda falta a minha horta que tô esperando para os meninos me ajudarem. Aí aqui, ó, aguei as minhas mudas e tirei umas plantas daqui. Agora eu mostro para vocês onde é que tá. Isso aqui nós vamos descartar, ficava ali na área. Vamos descartar porque os bichinhos estavam fazendo ninho dentro, então não é bom, né? Meu esposo botou as cadeiras aqui. Estendi bastante roupa, deixei mais um cesto lá escorrendo para estender. Aqui tem uma muda de planta que eu coloquei aqui. E aqui tá o alho. Ó, tem que enterrar ele não tá enterrado. Aí aqui na área, aguei aqui as plantinhas tudo. Coloquei aquelas ali. Aqui tem uns temperinhos que o Misael tirou de lá e o Douglas botou dentro d'água. Aqui tem uma alface. E aqui mais umas mudas de plantas. Aqui tá aquela plantinha. E aqui aí eu tirei tive que tirar as cortinas daqui porque venta muito, me arranca as cortinas, me rasga, né? Antigamente não ventava muito daqui, mas agora venta bastante. Aí aqui tem mais umas plantas, ó. Essa daqui eu tirei lá do carrinho, aquele lá, ó. Tirei de lá e botei aqui. Eu sempre quis ter essa flor, nunca conseguia. Aí agora ela pegou de jeito, tava até com medo de tirar de lá. Mas ela pegou de jeito, só que se espalha. E, ó, fiz muda de chá pra levar pras vó. Ó, essa daqui tá firme e forte, ó. Ali botei aquelas que eu achei, botei ali, ó. Essa daqui foi a que eu ganhei, ó. Ganhei essa daqui. Ó, tá nascendo broto novo, ó. Eu não sei que flor é essa. Mas eu ganhei essa daí. Aí botei esse vasinho aqui. E botei... Essa daqui continua aqui, na verdade. E aqui tá o chá que eu ganhei das amigas lá do sítio. Elas me deram esse chá aí. Agora eu esqueci o nome do chá. Vou ter que perguntar pra elas. Botei aqui o chá. Tem que até aguar mais um pouquinho. Tá bem murchinho. Então, foi isso que eu fiz, basicamente. O sol tá de rachar. Olha o céu azulzinho. Azulzinho, azulzinho. Ai. Lavei o saquinho que eu guardava chá. Lavei, tá aqui, secando. Eu ganhei essa flor aqui também, ó. Da mesma senhora que me deu aquela outra, ela me deu essa daqui. Coloquei terra, como vocês viram, na flor de maio. Cortei a jiboia e fiz outra muda. Aqui, esse aqui é guaco. Vou deixar o guaco dentro de casa.
Essas aqui tudo eu botei mais terra. Só nessa daqui que eu não botei ainda. Que isso, a Cauane derrubando tudo. E aqui eu tenho quantidade desses potinhos de creme. Só tem que arrancar o adesivo. Aí eu coloquei essa florzinha aqui, que foi até o meu pai que me deu. Ele me deu essa florzinha aqui, ó. Aí eu botei nesse potinho aqui, só tem que arrancar o adesivo. Ó, tem que arrancar o adesivo. Vou mostrar pra vocês umas mudas que eu fiz. Pra levar pra uma senhora. Aqui, ó. Fiz essa muda de chá aqui pra ela. É malva cheirosa. Aqui é chá de anis, que eu botei na garrafinha pra ela. Essa aqui é a... Opa! Essa aqui é a florzinha que eu tirei uma muda pra ela também, ó. Chá de anis e essa outra aqui, ó. Fiz essas 4 mudas pra ela.
Uhum.